Vai na fé. Vai a pé. Vai do jeito que der. Vá até onde puder. Vai atrás do que tu quer. Vai seguindo. Vai pensando. Sentindo. Vai amando. Vai sorrindo. Vai cantando. Vai curtindo. Vai plantando e vai colhendo. Vai dançando no ritmo que o tempo faz. Vai de peito aberto. Confiando que o distante fica perto. Bom dia, meus amigos. Continuando a sequência do fruto do Espírito, que está em Gálatas, capítulo 5, versículo 22 e 23a, onde eu já falei nos últimos episódios sobre o amor, alegria, paz, paciência, benignidade, bondade. E agora vamos falar sobre a fidelidade. A fidelidade é mais uma modalidade do caráter de Deus. Ele prova ser fiel em tudo e em todo o tempo conosco. A fidelidade de Deus está em manter o sol para o dia, ou a lua para a noite, ou no mar respeitar os limites da areia da praia. A fidelidade de Deus está na organização, onde todas as coisas obedecem à hora de exercer a sua função. Tudo vem dele, para ele e por ele. A sua vontade, a sua verdade controla todas as coisas. Jesus é a verdade. Quando nós mentimos e pecamos, quando nós erramos, nós vamos destruindo toda a obra da criação, aos poucos, como gotas de veneno. E isso nos inclui também. O Senhor, ele é fiel com todos os que buscam e procuram conhecê-lo, formando com eles um compromisso. A mesma aliança que ele tem com as estrelas, com o firmamento, o dia e a noite, ele faz conosco, nos provando sempre que a parte dele ele irá cumprir, e isso já tem sido feito, e nós devemos fazer a nossa parte. Então, é preciso ser fiel a Deus. Quem não consegue ser fiel a Deus é que não nasceu verdadeiramente do seu espírito. E, consequentemente, não conseguirá ser fiel nem a ele mesmo e nem, muito menos, às outras pessoas. A fidelidade, como fruto do Espírito, ela se faz presente no nosso ser. Nós somos testados? Sim, o tempo todo. Mas se não cedermos, não pecamos, não erramos, né? E somos fiéis. A fidelidade é o caráter de Deus dentro de todo aquele que é filho dele. Se você ainda não consegue ser fiel, busque mais um pouco a presença do Senhor, em oração, lendo a palavra, para que esse fruto seja uma realidade na sua vida. Amar a Deus, confiar em Cristo, crer nas suas promessas, doar a si mesmo e renunciar a tudo aquilo que venha a nos desviar do caminho dele, fazem parte de um caráter fiel a Deus e às outras pessoas. Esse texto está completo no link na descrição. Eu, pesquisando hoje sobre esse dom do Espírito, sobre a fidelidade para poder falar para vocês, eu quis compartilhar ele porque ele tocou muito no meu coração. E eu quis falar de uma fidelidade que não é aquela de relacionamento, de casamento, que é a primeira coisa que aparece quando vem na nossa mente, né? Quando a gente pensa em fidelidade. Fidelidade é uma qualidade de uma pessoa que é digna de confiança. Eu penso também na fidelidade assim, nas pequenas coisas. Tipo você falar para o seu filho que você vai ali e já volta, que você não demora.
E você cumprir isso, cumprir sua palavra. Fidelidade é palavra. E eu achei muito interessante também esse texto falar que a fidelidade é um fruto do Espírito, o que reflete uma característica muito importante de Deus, né, do Criador. Mesmo quando a gente erra, Deus ele é fiel com a gente. Deus permanece fiel. Quando percebemos isso, não tem como deixar de amá-lo, né? Isso nos faz refletir no amor e carinho que ele sente por nós, pela sua criação. Então, essa foi a mensagem de hoje para vocês sobre esse gomo do fruto do Espírito, que é a fidelidade. Espero que vocês tenham gostado. Então, vamos agora para a dica de alimentação. De outra vez que eu fiz meio que uma dieta e eu consegui emagrecer, além de tomar bastante água para não ficar assim beliscando, eu cortei o pão da minha alimentação e no lugar dele eu comia biscoito cream cracker, muita gente fala creme cracker, mas é cream cracker que fala. Eu comia ele no café da manhã e no lanche da tarde. E eu tenho assistido os diários da dieta da Fabi Santina e da Nina Secrets. Eu tenho visto muito, assim, eu assisti assim muito pra ver assim, algumas coisas diferentes, né, que elas comem, que elas fazem uma dieta mais com acompanhamento, né, nutricional, de nutricionista, né, empresa lá que elas vão. E eu vejo muito a tal da Magic Toast. E eu resolvi experimentar e vou abrir o pacote aqui pra vocês verem junto comigo como ela é, vocês que têm curiosidade. Eu comprei essa daqui, que é a Multi Cereais. Elas usam, eu já vi nos vídeos delas, o light, mas preferi comprar um outro para experimentar, para ver mais ou menos como é que é. De um assim que eu gosto, de uma torradinha que eu gosto mais, que é de Multi Cereais. Eu gosto muito de pão de Multi Cereais, então a torradinha resolvi experimentar esse. Mais pra frente eu vou experimentar o tradicional, tem outro também que eu esqueci o nome, mas você for lá, pesquisa a Magic Toast, que vai te levar pra página da Marilã, né, que é a marca que faz ela. E tem as outras, tem mais uns 3 tipos de torradinha. Essa aqui são 13 calorias por unidade, né, como tá aqui. Zero colesterol, zero gorduras totais, fonte de fibras com cereais. Aveia, centeio, cevada, arroz, trigo e milho. Então, aí vem esse pacotinho. Esse pacote com... seis mini pacotinhos. Vem aqui, leve Magic Toast, que tal fazer uma surpresa para alguém hoje? É para você carregar na bolsa, né? Um pacotinho com 7 torradinhas. Vamos lá experimentar. Você pode comer ela também pura. Ou com acompanhamento também, pode ser um requeijão, um patê, mel, de repente com alguma fruta, né? Depende do seu gosto. Tá aqui, ó. Parece bem fininha mesmo, bem leve. Gostei daqui, ó. Tô gostando. Não é ruim não, ela é bem gostosa. Ela me lembra aqueles... Vou mostrar aqui por dentro pra você. Ela é bem levinha mesmo. Me lembra aqueles cereais sem açúcar. Muito bom. Gostei bastante. Depois eu vou experimentar as outras. Então fica aí a dica de mais uma opção de alimentação saudável, a Magic Toast
essa aqui que eu experimentei. É a torradinha multicereais. Só 13 calorias. A light eu acho que é 12. Ah, gente, uma mais, uma menos. Gostei muito do gosto dela. Então, espero que vocês tenham gostado desse episódio da Tag Walking My Live and Kicking de hoje. Tanto da mensagem quanto da liga. Tanto da mensagem quanto da dica. Não esquece de correr lá no canal da Rosa para conferir o vídeo dela, que é com quem eu compartilho essa tag. Nós duas criamos juntas, né? Cada um deu uma parte da ideia para essa tag Walking Alive and Kicking, caminhando e bem vivinho. O link do canal dela, e em breve saindo o vídeo dela, o link também estará aqui na descrição. Corre lá para conferir também. Por hoje é só. Adiantou.